Alguém tem shield aí? Sobrando? Eu tenho, Caio. Tá precisando também. Eu tenho escolha cura, se for. Cadê? Boa. Ótimo, aqui, Red. Vem aqui, Caio, vem aqui, Red. Pode tomar shield? Não. Caio, vamos tomar, Toma aí. Cadê? Pra dar vitória, né? Aqui, Peraí. Só eles de nós? Voltou pra lá. Aqui, eu tô virado, não vou fazer isso pra mim, mas eu vou fazer. Esse campeão é especial. Quer peixe? Cura, cura, vou bater cura, cura, vem junto. Cadê você, Tá. Vem cá, Vai, console, Lula, console. Abre o console, tem cara aqui. Ai, caramba, não consigo sair. Morrendo. Ai, quase. Vou bater cura, cura. Acabou o material. Tá fazendo coisa. Matei. Finalizei, galera. Cadê minha copa? Aqui, ó. Mata esse midrash. Boa! Que nice. Ai, rapaz, para. Cara, na primeira, não foi? Boa!